Alemanha, nunca dá salame. O salame, ele faz um trabalho na Alemanha e a gente tem a oportunidade de acompanhar um pouco o trabalho desde que ele começou a correr também na cidade de Alemanha, né? Já treinou com o meu irmão, e uma pessoa importante para a carreira, para o Zenzo, e pra, principalmente pelos obstáculos que ele teve na vida dele. Você está fora de casa. Vem ter que vir mais perto, ele está caminhando para ficar. A vida dele complica. Ele começou falando português, depois começou a falar inglês, agora está falando alemão. Então são os obstáculos da vida que ele está tá pegando força a cada dia. Então eu gostaria, perante o público, de dar os parabéns pelo seu trabalho, pela sua pessoa, né? Pode bater uma sorte. Curitiba.